Olá pessoal, bem-vindo, sou o Dan Robertson, antes de mais nada, deixa o likezinho, seu joinha, se inscreve no canal. E hoje vamos falar um pouquinho sobre como ficou agora o farm da essência de aço, tá? Eu tô numa missão aqui, ó, vou completar uma hora, tá? Na verdade, tá marcando 1h09, mas na verdade ainda faltam uns 4 minutinhos pra eu tá chegando a 1 hora. Então a média que tá pegando aqui, ó, o meu gato ele não bufou nenhuma vez. Então é o seguinte, pra vocês entenderem um pouquinho, ó, tá vendo que eu tô com um bônus de recurso aqui, ó? Então o que acontece? Se em 1 hora aqui, a média tá sendo mais ou menos quase 50, tá? Como meu gato não bufou nenhuma vez, então a próxima vez que eu vou pegar agora, que é daqui 5 minutos, eu vou ficar com 48. O que acontece? O farm agora tá cada 5 minutinhos, tá? A cada 5 minutinhos mais ou menos, o acólito aparece. Então assim, no minuto do 0 até os 5 minutos aparece um. Do 5 até o 10 aparece outro. Assim vai, tá? Só tem que ficar esperto com uma coisa. Aqui no aço, se você morrer... solo, o acólito não te dá, não dropa a essência de aço, tá? Então eu morri uma vez aqui, mas não morri pra ele, morri por causa das bombas aqui. Então o que eu vou fazer, mostrar pra vocês? Que é possível farmar sozinho, mas agora tem uma grande diferença. Nas lives que o pessoal acompanhou aí, perceberam que eu fiquei aí, ficava 1 hora, 2, até quase 3 horas farmando nas lives, né? Só que agora não é mais vantagem, porque assim, digamos, eu não consigo ficar mais de 1 hora numa missão. Você pode ficar 5 minutos, 10 minutos. Se você quer ficar 10 minutinhos, você vai pegar 8, né? Se o gato miar, dá mais, tá? Se você não tiver com bônus, vai pegar 4, beleza? E também vem alguns fragmentos de Riven. Vou continuar aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Bom, tô aqui com a Cora, tá? Ixi. Vamos só aproveitar aqui, ó. Eu comparei, eu perdi um pouquinho do bônus do meu X. Mas já volta ao normal, tá? E eu não tô com as altas, tô com uma outra arminha aqui, vou mostrar pra vocês, tá? Pode perceber aqui na tela, ó, no cantinho ali, ó. Deixa eu dar mostrar pra vocês aqui, ó. Pô, uma pausa aqui, ó. Aqui em cima, ó. Tá vendo aqui, ó? Lá, tá vendo? Ó? Tô com 55 minutos aqui em cima, tá vendo? 55 aqui, ó. Tá? Então assim, opa. A cada 5 minutinhos, então ele veio já faz mais ou menos 1 minuto e pouquinho, 1 minuto e meio, 2 minutos que ele veio. Tá? Então quando completar ali 1 hora, tá? Não sei, ele veio 1 hora? Ele vai vir mais uma vez, daqui. Entre 5 minutinhos no máximo, tá? Eu acho que ele vai vir agora, hein? Vamos ver. Agora eu não lembro se ele veio com 40 e... com 53... Vamos ver. Bom, a média sempre é 5 minutinhos, tá, gente? A gente fez outras missões, tá? Eu tava fazendo Ofélia com o pessoal hoje. E não apareceu, estranho, né? Então, assim... Aqui eu tô em Void, em Anne. Em Bruxo de Aço. Tá? E aqui o farm... Eu vou trazer agora depois, tá? Um farm com outro personagem. Por que aconteceu agora? Necessariamente você não precisa mais da Cora para estar farmando, tá? Como você quer ficar aqui 1 hora na sobrevivência, então você pode pegar com outro personagem também, tá? O legal é que a Cora você aumenta o seu farm, né? Mas se não tiver a Cora, dá para você vir com um bicho mais tanque e ficar aqui 1 horinha, tá? Ou 5 minutos, 10 minutos, 20 minutos, depende de quanto você quiser fazer, tá? E aí o que acontece? O legal da Cora aqui, eu até tirei aquela habilidade, lembra que eu fiz uma Cora Rainha do Farm, né? E coloquei a build da Meg. Só que acontece aqui. A build da Meg não, eu coloquei o 2 da Meg aqui, né? Como eu tenho que matar ele e não posso morrer, né? Vocês vão perceber, deixa eu aparecer o Acólito. E eu deixei ela normal pra tá jogando o 2 em cima do Acólito, entendeu? Deixa eu chamar de Acólito. Do Acólito pra poder tá pegando esse aço. E sempre ele dropa 2, tá? Se você tiver sem bônus nenhum, vai dobrar 2. Se tiver com bônus, dá 4. Se a minha gatinha miar, né? Porque o miado dela dá um aumento de drop por um certo tempo, aí pode vir 8. E aí 11 tava mostrando pro pessoal lá, jogando pro pessoal, veio uma passadinha de 16, tá? Então vai muito da sorte se você usando um Kabat Smith, tá? E aí o bom assim, gente. O farm ficou bem mais inferior do que era antes. Porque assim, a gente farmava lá mais de 100 por hora. E aqui, tá farmando 50 por hora. Ó, ele vai aparecer, ó, beleza. Tá? Ó, com 57, tá certo. Ó. Ele vai aparecer aqui, ó. O que eu vou fazer agora? Eu vou ficar esperto com ele, eu fico pulando. Vai aparecer um símbolo vermelho ali, ó. Não, aqui são os mísseis. Pera aí. Não posso morrer pra ele não, tá? Cadê ele? Ali, ó, ele tá ali, ó. Vou jogar o 2 agora nele. Joguei, tá vendo? Pra travar ele, pra não tomar dano, e tá aqui, ó. Morreu. Meu 4 é esse aço. Aqui, ó. Meu 4. Ai, 4. Tá? Deixa eu apertar o P pra vocês verem aqui, ó. Lembra que eu tinha 44 aqui, ó?
Agora vou com 48. Como meu gato não latiu, né? Não miou nenhuma vez. Então, isso que é o mínimo que você pega com bônus, tá? Então, você vai pegar aqui metade disso se você não tiver com bônus de recurso. Beleza? Então, quer dizer, como a gente precisa de 50 para estar comprando... Eu fiz um vídeo sobre isso. Eu vou deixar aqui o encarte no finalzinho. Para estar fazendo a forma Umbra. Então, você tem que fazer pelo menos durante 3 horas. Ou seja, é muito azar, né? Então, você tem que ir para 3 horas... Ah, pode ser uma hora por dia, né? 3 horas do farm pra você tá conseguindo fazer uma forma Umbra. O que acontece, gente? A pessoa fala da forma Umbra, né? A forma Umbra, eu jogo há 3 anos Warframe. É quase 3 anos Warframe. Sabe quantas forma Umbra eu devo ter no jogo? Nesses 3 anos? Eu acho que eu não tive. Bem menos de 10. Acho umas 7, 8 forma Umbra. E olha lá. Agora a gente tem chance de conseguir no mês. Pelo menos aí, 10 forma Umbra no mês dá pra conseguir, mais ou menos 10 forma Umbra. E eu não consegui 10 forma Umbra durante 3 anos. Então você vê a diferença? Imagina só, eu jogo há 3 anos, eu não tenho 10 forma Umbra. E agora com essa atualização você consegue 10 forma Umbra em um mês. Então assim, eu acho, eu aconselho assim, lógico. Se você quer colocar forma Umbra, né? Então o que eu quero fazer? Eu quero juntar pelo menos umas 50 forma Umbra. Tá? Então vai ser aí mais ou menos 5 meses, né? Mais ou menos. Em 5 meses eu vou guardar aí 50 forma Umbra. E aí eu tenho a opção de colocar uma Umbra em todos os meus Warframes. Coisa que eu não podia fazer antigamente. Antigamente o que eu fazia? Eu colocava uma Umbra lá, um outro personagem que eu achava que era legal. Então eu devo ter uma Umbra no Inaros, uma no Volt. Eu acho que coloquei uma no Kong, uma na Sarin. Acabou, viu? Bom, vamos lá. Estou com 59 minutos, né? Eu podia ter extraído já. O que eu poderia fazer também, gente, que é interessante, quer ver, ó. Em vez de eu sair com uma hora certinha, o que eu vou fazer, ó? Eu vou fazer... Aí seria legal. É verdade, ó. 59, né? Eu vou esperar dar uma hora, que vai ser agora, tá? Vou esperar vir um acólito. Eu fiz meio que de um acólatra. E vou matar ele, né? E aproveitando, gente, que estiver fazendo a da live aí, ó. E da assistindo o vídeo, aperta o P aqui, ó. Eu vou mostrar o finalzinho. Faz Nightwave, tá? Dá tempo de fazer sossegado, tá? Ó, deu uma hora, certo? E eu podia extrair agora. O que eu vou fazer? Vou esperar vir o acólito vir agora. Nossa, a gente conseguiu pra chamar acólito. Aí eu mato ele e vou pra extração, tá? Então aí eu consigo ter aí nessa uma hora. É, vai dar. Nessa uma hora aí pelo menos 50, né? 52 vai dar, né? Se meu gato. Se a Chuchuca miasse, mas tá de greve. Chuchuca, cadê você? Ele tá com preguiça mesmo, hein? Ó, tá vendo? Deu 60 minutos, certo? Então, agora, tá? Ó, deu 60 minutos, certo? Então, entre os 60 e os 65, ele vai ter que vir. Ele vem antes, tá? Ele vem vindo aqui. Eu vou pegar, matar ele novamente, vocês vão perceber. E vou pra extração. Tá, ok? Vamos lá. Agora só esperar ele vir. E solo, grupo, tá? É a mesma coisa, gente. Ele vem a cada 5 minutinhos, tá? Não é 5 exato, tá? Dentro dos 5 minutos ele aparece, né? Então agora, dos 60 até os 65 minutos, ele vai vir mais uma vez, entendeu? E aí vai. Dos 65 aos 70, ele vem mais uma vez. E aí vai. Deixa eu esperar ele aparecer novamente aqui. Ah, e aí também vou mostrar a build, né? Eu não tô usando um Azal, tá, gente? Fiz uma outra arminha aqui, ó. Vocês vão gostar. É uma arminha legal. Uma arma antiga. Mas a disposição de revive dela tá muito alta. Cadê? Vou economizar um pouquinho aqui, ó. Ó, acabou minha mana, ó. Aí, de vez em quando, eu tenho que usar a bolachinha de mana, igual eu fiz agora, tá vendo aqui, ó. Por quê? E o que eu fiz? Eu coloquei aqui uma proteia, tá? Pra me ajudar um pouquinho, porque como o bicho pode me matar, o que eu faço? Quando se ele for me matar, eu corro ali perto da proteína, entendeu? Aí eu fiquei o quê? Eu entro aqui, ó, né? E fico aqui, vai ter que passar pela proteína. E estão jogando muita bomba, tá vendo essa bomba, aquele símbolo vermelho ali, ó? Vira e... Ai! Esqueci de bater. Vira e mexe, eles jogam bomba. E eu morri uma vez por isso aí. Aí tem a proteínazinha ali, ó, uma espectra. Serve de... Cadê? Vem, Apólito. Vem cá. Pode não. Ó, piscou, tá vendo? 62 segundos, 62 minutos, tá vendo? Agora eu vou matar ele, entendeu? Então ele vem dentro dos 5 minutos, entendeu? Não vem mais.
Agora tem que achar. Ele veio que veio agora, hein? Cadê? Aí vou jogar o 2 da cora nele. Olha lá, travei. E meto o sarrafo nele. Pronto. É, só veio o 4 de novo. Agora vou extrair e vou mostrar a vida pra vocês. É por cima. Vamos lá. Eu não dei muita sorte, né? O gato não miou nem uma vez, Chuchuca. Por baixo. Não. Chuchuquinha miou nem uma vez. Nossa, tava longe ainda a saída, hein? Aí vamos mostrar build. Então essa é a conta, gente. Quer ver? Antes de extrair, ó. Vou apertar o P aqui, ó. O que é legal jogar sozinho? Assim, é melhor jogar em grupo. Mas solo, ó. 1h20, tá vendo? Se você comparar aqui no relógio, vai estar menos, ó. 63 segundos, tá vendo? Oh, 63 minutos. Por quê? Quando tá jogando sozinho, você apertando o P, dá pra te dar uma pausa. E o P agora serve pra quê? Pra mostrar o que teve de inventário. Então aqui, ó. Em 1 hora, né, que deu... Aqui é 1h20, mas foi 1 hora de missão lá. 1h04. A gente conseguiu aqui 52. Tá? Então a gente vai precisar de 3 horas. Se a Chuchuca ia ter se latido, ia ter muito mais aqui. Né? Latido, miado, sei lá. ela ia me dar o buff. Então vou mostrar pra vocês a build, tá? Isso aqui é legal, assim, ó. Compensa você vir com qualquer warframe agora, gente. E você pode ficar 5 minutinhos, vai pegar um drop com 10, com 20, e assim vai. O que eu tô fazendo? Eu tô fazendo aqui o teste em Anne. Deixa eu mostrar aqui o local que eu fiz, tá? Precisa acompanhar aqui. Vamos lá. Ó, o jogo tá sozinho, tá solo, tá vendo? Picos de aço, os inimigos level 100 mais. Saúde, escudo e armadura 250% a mais. Só que a chance de obter recurso e obter mods é 100%. Beleza? Eu fiz aqui em Anne. Sobrevivência. Eu testei aqui, gente. Não sei se tá com bug. Eu fiz também aqui, ó, hoje com o pessoal. Ah, cadê? Urano aqui, ó. Urano, tá? Ofélia. E não veio. Eu fiz 2 vezes com o pessoal, tá? E não veio no aço aqui, tá? Não veio. Não sei por quê. Não me pergunte. Sempre caía. Não caiu aqui, tá? Então vou mostrar a buildzinha pra vocês aqui e a arma. Vamos lá. Primeiro, ó, eu tô usando aqui. Deixa eu lembrar uma coisa aqui, ó. Da Mithra. Deixa eu ver se a Mithra vem do mercado. É uma arma antiga? Eu não sei se é no meio do mercado ou no dojo. Deixa eu escrever aqui, ó. Mithra. Opa, Mithra não. Não é Mithra. Oxe, confundi o nome. Não é Mithra. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Mire. Tá? É uma arma antiguinha aqui, ó. Deixa eu só ver se, aonde vocês vão comprar ela. Quem quiser comprar, tá? Se não for aqui, é no dojo. Mire. Ah, tá aqui, ó. Ah, aqui mesmo, ó. Gente, ela custa aqui, ó. Eu tô bem embaixo dela aqui, ó. Mas, ó, custa 15 mil, tá? Pera aí. Embaixo do braço. Aqui, ó. 15 mil de crédito, tá? Baratinho, ó. Vem cá, ó. 15 mil. Dá pra você comprar no mercado aqui, ó. Comprar. Tá vendo? 15 mil de crédito. Show. Pra quem tá precisando aí, rapidinho, ó. Não precisa nem de... Agora eu vejo o que vai fazer com ela. Vamos lá, ver na forja aqui. Eita, que eu tô meio bêbado aqui. Vamos lá. Vamos ver o que vai precisar fazer essa arma aqui, ó. Mire. É arma velhinha, antiga, e dá pra fazer aqui, ó. Mire, tá vendo? Ó? Vai precisar de ferrite, liga metálica, neurais e nanosporo, gente. Baratinho, ó. Dá pra fazer de boa, tá? Show de bola, ó. Baratinho. Tá? Essa aí eu aconselho quem quiser uma corinha aí. Não quiser fazer exal, tá aqui, ó. Esse vídeo eu bati. Feroz. A build da Mire, gente, ó. Eu tô com o Riven. O legal desse Riven, gente, é a exposição de Riven, ó. São muito altos, tá vendo? A minha tá com chance crítica e dano corpo a corpo e corrosivo. Você pode colocar aqui nessa build, aqui pra quem não tiver. Você pode jogar isso aqui, ó, gente, ó. Alcance, Pistol Point. Pô, pode jogar isso aqui, ó. Oral Shouter. Beleza? Não vai ser aquele dano que eu tô dando, mas vai ser legalzinho, tá? Pode mostrar dessa maneira aqui, ó. Tá sem Riven. Show! Como eu tô com o Riven dela aqui, ó. Eu tenho até 2 aqui, ó. Beleza? Eu tô com esse Riven aqui, ó. Outra polaridade. Tá? Então a gente põe. Eu fiz o Pressure Point aqui. Aí taquei. Ó, ó, que é legal, quer ver, ó? Isso aqui, gente, ó. Isso aqui é do sindicato, tá, gente? Ó. É só da Mire. É dar mais 100% de tóxico e mais 1 de caos. Eu realmente não sei o que o caos faz. Quem puder pôr aqui nos vídeos descrever o que é o caos, eu não realmente não recordo o que é, tá bom? Isso aqui vem do sindicato, Mire, tá? É só pra essa arma, tá? Beleza?
Aí joguei aqui, ó. Aí taquei mais tóxico. E tem aqui, ó. Eu podia estar rodando, tá? Mas eu tô com chance crítica aqui, tá vendo? Tô com dano corpo a corpo a mais e mais o colosivo, tá? Joguei um Gladiator aqui. Aí joguei tóxico, um tóxico aqui, ó. Deixa eu pôr aqui em cima. Tá, então essas três, ó. Tóxico, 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 Blood Rush. Show? Aqui. Ah, gente, ó. Aí, na verdade, eu rodei o Riven. Eu tinha colocado ela com viral. Tá vendo aqui, ó? Pode dar mais dano ainda, gente, ó. Tá? O que você pode fazer aqui? Puxa vida. Na verdade, você pode estar trocando aqui, ó. É verdade, ó. Eu não tinha pensado nisso. Troca aqui, ó. Pra poder ter um viral. Vou colocar um glacial. Belezinha, ó. Lá, viralzinho. Show? Tá? Só trocar. Porque eu tinha glacial aqui, ó. No Riven eu acabei rodando e melhorou, tá? Mas eu não percebi isso, tá? Então faz assim, ó. Mete um glacial aqui. Tá? Aí você vai ter aqui dois tóxicos, ó. Ó, 105%, mais 100% e mais o glacial aqui. Show de bola, gente, ó. Deu a mesma coisa, tá? Mas agora eu te garanto que vai ser mais interessante. Bom, tô com a buildzinha aqui da minha... Vou pegar só mostrar pra vocês aqui rapidinho da Celtra, tá? Deixa eu dar uma pausa aqui. Nem usei ela. Ó, ó o Riven. Só um. Fraquinho, tá? A minha Nuco também tá aqui. Olha, um dispensão de Riven também já nerfaram tudo isso aqui também. Tá, beleza. Aí vem aqui o Naramon, que eu consigo você usar aqui, ó. Tá? Ó, o Spike, pra manter o combo sempre quase no máximo, entendeu? E assim, para ele bater em alguém, não vai zerar, ele vai cair 5-5. E a buildzinha da Cora aqui. Vamos aqui com a bichinha da Cora. Show de bola, tá aqui, ó. Alcance 150, duração 155, eficiência. Aí eu taquei aqui, ó, um gladiator, tá vendo? Um aqui e um lá nela, tá? Dois modzinhos de sindicato, você precisa, tá? Aqui, pra poder caber os mods, tô usando 7 formas. Aí, rapaz, será que valeria a pena aqui? Não dá pra colocar. Não dá pra colocar isso aqui, ó. Não tem. Tô pensando em fazer uma cora usando o Fuma 1 no futuro? Quem sabe, né? Mas aí eu perderia um pouco de alcance. É, vai ser complicado. Acho que agora não tem espaço pra formar ombra, infelizmente. Falou, gente. Então, esse aqui é o videozinho sobre. Bom, então assim, resumindo: pode agora formar com qualquer frame. Cada 5 minutinhos você tem um drop das essências de aço. Depois você troca com cada 150, você troca no NPC. Fiz um vídeo anterior, vou deixar aqui no card no finalzinho, tá? E vocês dão uma olhadinha nesse vídeo anterior. Falou, gente. Um abraço pra todo mundo aí. Deixa o likezinho no vídeo e fui. Lembra, live segunda, quarta e sexta. No YouTube. Valeu, pessoal. Um abraço pra todo mundo aí. Deixa o like.